place to lay your head. Somebody came and took your bed, don't worry, be happy. The landlord say your rent is late, he may have to litigate, but don't worry.
happy. Look at me, I'm happy. A gente está percorrendo o caminho agora aqui para a gente chegar na gruta, que fica dentro da propriedade do seu Zé, uma das grutas que tem aqui na região do Brumado. E no caminho a gente encontrou o Sinibu, que é um animal aqui muito bonito. Por sinal, a gente está acompanhado aqui da equipe do Sinibu, que está o professor Cássio e pelo seu Francisco, também morador aqui da região, né, seu Francisco? Esse animal muito exótico, é muito difícil a gente encontrar um na natureza mesmo. Às vezes esses animais o pessoal está domesticando, acostumado a criar em casa, né? O Cássio até tem um, né, Cássio?
dentro da residência dele. Eu acho que até por isso que pegou o nome de Cinebu, né? Ganhou de presente?